do povo brasileiro possa mudar o estilo de vida para ajudar o meio ambiente. Uma opção é se conscientizar na hora de vestir. Natália se preocupa muito com o meio ambiente e procura usar o que é bom para a natureza. O ser humano tem que buscar mais, cada vez mais, a evolução para a evolução. As bombas ecológicas são uma...